No Brasil, existem mais de 30 mil auditores e auditoras fiscais. Eles são responsáveis pela arrecadação de todos os impostos e também combatem a sonegação fiscal no país. Ainda assim, cerca de 500 bilhões de reais são sonegados por empresas e cidadãos, todo ano. Dinheiro que deveria financiar, por exemplo, a saúde, a segurança e a educação da população. Pois é o dinheiro dos impostos que garante os investimentos nesses e em outros setores sociais. A FEBRAFIT trabalha pela valorização da carreira de auditor fiscal, porque sabe da importância do fisco para a sociedade e para garantir o bem-estar de todos os brasileiros e brasileiras. O Brasil pode crescer e superar o momento de crise, mas, para isso, é preciso que governo, fisco, Congresso Nacional, assembleias legislativas e a sociedade andem de mãos dadas. A autonomia do fisco, como prevê a PEC 186, já está pronta para ser votada pelo plenário da Câmara dos Deputados. Ela trará maiores condições para promover a justiça fiscal, aumentar a arrecadação sem elevar a carga tributária. Para combater a cultura da sonegação, os auditores fiscais da Receita Federal, dos estados e dos municípios ganharam um aliado poderoso: a Frente Parlamentar em Defesa do Fisco. Ela será a voz dos auditores fiscais e da administração tributária do Congresso Nacional. Para a FEBRAFIT e todas as suas associações filiadas, o momento de crise é uma oportunidade para crescer, para se fortalecer. É isto que os auditores fiscais de todo o Brasil estão fazendo nesse momento, buscando a valorização da sua carreira, da sua atividade, para que possa exercê-la plenamente no combate à sonegação, na busca das receitas públicas, para que o Estado possa cumprir o seu papel social.